Queria pedir pra Cris levantar, por favor. Minha esposa ali, ó. E isso aqui seria pra ela. A gente vai casar aí dia 4 de março. 4 de março. E graças a Deus ali, ela me serve como escora pra suportar também, que eu sou perfeito, né? E eu queria falar pra você assim, Cris, que a vida realmente nos reserva surpresas maravilhosas. E você é a melhor surpresa que me aconteceu em minha vida. Nos meus nesses últimos anos. Dizem que as melhores coisas da vida chegam sem avisar. E assim foi como aconteceu com a gente. Tudo aconteceu de modo tão suave e simples, tão natural, como se o nosso encontro tivesse sido planejado por Deus, com cada dia e hora marcada para começar. E é esse amor que nos une em meio às tempestades e tribulações que encontramos o onipotente, onipresente, onisciente Criador, que cessa e acalma qualquer tufão, qualquer maremoto. Acabamos de sair de um agora, né? Faz pouco tempo, né? Amém. Seguro e assim que eu me sinto com você, meu amor, sinto-me sempre bem. Você me faz bem, você é tudo pra mim. E em todo o interlaçamento, quero lhe dizer, te amo, ansioso, aguardando o dia do nosso casamento. Te amo. Ah, eu te amo. Quantas emoções, né? O que você fala pra ele? O que você fala pra ele, hein? Eu não vou responder nada, não. Muitas emoções. Não pode.